BlakeStore.com, para compra, venda e upgrade de skins. A loja pioneira de skins do CSGO tem os melhores preços do Brasil. Aqui você pode vender e receber o seu dinheiro em instantes. É na hora, meu parceiro. O pagamento é à vista para qualquer banco do Brasil. Tá esperando o quê? Utilize o cupom GIL para ter descontos em BlakeStore.com. Vamos que vamos, meu parceiro, que a skin mais bonita te espera na Blake. Vou começar a análise aqui no meu parceiro Puga Clan. Vocês são muito Zé Fofoca, rapaziada. Vocês têm que melhorar essa linha de vocês aí. Vamos dar o Puga, que é level 1 da Gamers Club aqui. Chegando daquele jeitão. Puga, membro da nossa comunidade, membro honorário já, tá aí com nós há anos. Fazendo daquele jeitão. Aí chegou o time rushando B e ele fazendo Bunny Hope. Beleza. Aqui, ó, pra você, já vamos começar como, ó. Movimentação objetiva, velho. Tem que ter objetivo. Se o time vai rushar sapão, você rusha sapão, meu parceiro. Ô, Puguinha. Tá ventando pra fazer a curva, rei? Olha isso. Vai, gente. Beleza, o Junião viu. Coordenação motora é a primeira coisa que a gente vai pegar, né? Coordenação motora é a primeira coisa que a gente vai pegar já diretão. Surfzinho e aim botão. Surf. Mas aim bots. Pegar a movimentação básica, né? Movimentação básica. Chegou o Puguinho, o parceiro morreu. Vai tirar o X1. Boa. Calibrou bem. Reload, mano. Tinha bala pra fazer isso, não tinha não? Ó, tinha 12 balas ainda. Você não precisava ter dado reload. Pode ser que o cara tivesse diretão aí. Ó, veio pela frente, já sabe. E fez barulho também. O cara te ouviu. Aí não dá também pra esperar muita coisa, né? Tem que ter calma, mano. Aqui, ó, a gente já viu um pouquinho de afobação, né, mano? Ali sai no shift, você já tinha escutado o cara. Seu time com certeza comunicou desse cara vindo. Então, assim, ó, coordenação motor, afobação um pouquinho. O cara mandou fazer o driftzão, né, mano? Puguinha movimentações, velho. Eu achei que, mano, achei que era você que tinha cortado, mas vocês perderam o round, o seu time comprou e você não comprou junto, mano. Você deixou de forçar junto com o seu time. O certo seria você dropar esse coach quem tá coletado, mano. E vai se achando o round. Ó, de novo. Esse plant, ele é arriscado, mano. Ele é muito arriscado, na real. Porque, mano, vocês vieram do fundo. O certo seria plantar teoricamente pra rua, né? Ó, aqui, ó. Ó, o brother, ele tá te vendo, ó. Tá vendo? Não é um segredo pra ele que você tá aqui, ó lá. Aí ele fala, que porra é essa? Aqui, mano, esse é um péssimo pixel, Puguinha. Ficar na direita aqui não vale a pena, tá, rei? Nunca. Esse pixel aí não dá, mano. Esse pixel não dá. Demorou um pouco pra comprar bomba. Você tem, mano, você tem grana e o rolê. Tem que setar mais rápido aí a compra de bombas. O armamento, o freeze é justamente pra você não perder tempo saindo da base. Beleza, concentrou bem a mira. Posicionamento de mira naturalmente que vai ser irregular, né? Porque normalmente nível 1, principalmente que sofre com coordenação motora, já vai ser um pouco mais difícil manter a mira sempre na cabeça. Isso é tipo, é padrão assim. Piroca torta tava torto mirando, né, velho? O cara tinha que mudar o nome pra piroca mira torta, então, né? Ó a faca na mão. O cara pode estar em qualquer lugar e você brincando de estourar balão. E ainda erra, Pulga! Esse balão só acerta com tiro agora, né? Porra, Pulguinha, aí meteu o louco, hein, mano? Começamos, mano, da hora. O cara tá estourando o balão, velho. Mano, pau torando ele estourando o balão, velho. Se esse cara não é diferenciado, você... Olha aí, beleza, ó, mano. Isso aqui é o verdadeiro rojão, foi ao céu, ó. Taca parado, Puguinha. Ali, ó, nessa direção, se você taca só paradinho, ela ia cair mais ou menos aqui, ó. Ela para caindo aqui mais ou menos. Já é uma flecha razoavelmente boa. Podia ser um pouquinho melhor. Beleza, strafou. Beleza, God. Ó, strafezinho, God. Fundamento é importante, né, Puguinha? Fundamento é importante. Fundamento é sempre importante no caso, né? E desde começar assim já é bom. Vai ter que melhorar um pouquinho? Vai ter que melhorar um pouquinho. Mas o fato de já estar pensando assim já é muito bom.
Beleza, boa. Ó, gostei de ver porque, mano, tentou controlar o recoil. Por mais que, mano, tenha, né, perdido um pouco do controle, foram quatro balas muito bem acertadas. Agora os outros dois jogadores estão miados. Fica ligeiro. Você guardou? Você podia ter tentado ganhar o round. 1x2. Estava com 75 de vida ainda. E o Júnior passando o rolê e você abrindo a displicência no fundo. Aqui, ó, uma parada importante. Quando você vai abrir fundo, é bom ter uma flashzinha. Por mais que você strafe, né, o strafe ele ainda não está perfeito. Então o risco ele não compensa tanto. Saca? Abrir, ó, de novo, é a linha do strafezinho. Nessa hora, o strafe talvez ele não seja muito bom, porque você precisa chegar rasgando, saca? Mas eu não vou criticar, porque como você tá aprendendo ainda a atirar, né? Você tá nessa linha de desenvolvendo o tiro ainda, talvez sair correndo você não ia ter conseguido conseguir fazer frenagem pra frear o boneco. Então, assim, vale a pena, né? Mesmo você sair dando strafezinho. Viu que tá a costa, um só, né? Por mais que você tenha se adaptado, vai ser meio... complicado. O cara meio que sabe de você, né? Beleza. Duas balinhas, né? É tudo que é preciso. O Pulguinha tá mandando bem ainda. O Pulguinha tá fazendo uma coisa que não é comum pra maior parte dos juzeirinhas, independente do quanto a gente pegue no pé, que é ele tá estreifando, ele tá buscando, saca? Ele tá tentando jogar dentro do fundamentinho. Não tá sendo perfeito? Não tá sendo perfeito. Mas ele já tá tentando. Ó, você guivou a ideia do banheiro, tem que dar clear. É esse cara de novo marotando, ó. Beleza, repaginou, mandou bem. Mano, você cagou um pouco? Cagou. Mas a mira foi boa. Atirou, ó. Ó, ó o sprayzinho fisioterapeuta, ó. Isso é spray fisioterapeuta. Mirando no joelho. Pra você aí que tá com problema na rótula, problema no menisco, entortou a cartilagem, perdeu o ligamento, atire no joelho. Se você não andar, não tem como ter esses problemas. Tá, dali. Um oferecimento de mirinha fisioterapeuta, velho. Meu spray é exorcista, só atira em assombração, nunca em pessoas. God. God, spray exorcista é bom também. É o spray desenhista, né? Só contorno, né? O spray primeira sessão de tatuagem, né? Só o contorninho. Ó o cara vindo costa. Vai assustar, hein? Isso aqui é impossível. Ó, isso aqui, mano, é muita indecisão. Você tem que ter a tomada de decisão, velho. Uma parada, Pulguinha. Dica crucial, velho. Uma coisa que o Pink Floyd falava, não sei se vocês lembram do Pink Floyd, ele fazia umas dicas. É, ele falava muita baboseira, mas ele tinha uma parada que era muito legal, que era qualquer decisão é melhor que nenhuma. Então, pense nisso. Perfeito? O Pink Floyd plantou na comunidade esse lance do a sua sensibilidade tem que dar um 360 usando o pad. Não, a sensibilidade dele fazer isso. A sua não precisava fazer isso. Vamos lá. Então vai chegando pelo B de novo. Passa pulando. Nitidamente você não tem muito controle aéreo, né, velho? Vai precisar jogar um surfzinho. Olha o jeito. Tem que varar embaixo. Lembra sempre de varar embaixo. E a sua HS, podia ter feito a sua HS aqui, ó. Por cima do rolê. Também serviria muito bem. Aí você demorou um pouquinho. Esse strafe muito longo, ó. É o strafe gordinho que eu chamo, né, ó. Você tá vendo que seu strafe ele é muito, muito abertão? Tem que tentar minimizar ele ao máximo. E abrir strafando é bom, mas toda hora é ruim, certo? Vamos dali. Então, lá de novo, ó, strafe. Lembra de soltar o Pulga, o strafe ele tem que ser uma parada pra abrir pixel. Às vezes, o pixel ele tem que ser feito rasgando. Você vai ter que aprender a diferenciar esse conceito. Quando você tá em bloco, você não joga strafando. Você joga com todo mundo na tora. Ai, que pecado. O brother deu cover que nem o cu dele também. Quem que era o cover do... Olha aqui. Porra, FZX, aí você fode o rolê, hein, mano. Olha o jeito que ele vai descer o cover. Olha isso. Nossa, mais perdido do que Juseira no cabeleireiro, velho. Olha como vai o Júnior. Só querendo pegar na faca. Beleza, limpou o pixel. Pulguinha, junta com seu parceiro, mano. Sempre na trade. Sempre, ó, o seu parceiro, ele atravessou sua frente e você saiu do lado dele. Você podia ter ido, ó.
diretaço junto com o Júnior, só pra fazer a trade dele. Limpar os pixels que ele não limpa e por aí vai. Essa aqui, o que você vai pegar no cara aqui, você podia ter pego de forma muito mais rápida, saca? Essa é a ideia. Tipo, já na trade, limpando o que o parceiro tá fazendo. E aí você joga um fundamento, que é o fundamento mais importante do CS, que é a trade, velho. O fundamento do CS, quando você vai na trade, ele é maravilhoso, velho. Aí, belezinha. E lá vai você. Você tá com C4, demônio. Ô, demônio! Você é o C4, pulga! Puguinha! E o C4 tava com você desde o começo, não é uma surpresa. Ai, meu Deus do céu, pulga. E, mano, outra coisa. Mata reload, mata reload, mata reload. Para, velho. 18 balas e você ignorou completamente o lado esquerdo do bombe, entendeu? Falta de foco, tem que ter atenção, mano. Não é porque você matou um cara que acabou, saca? Agora, você percebendo que azedou, né? Só, caralho, cadê esse maluco? Onde que é banco? Né? Ó, você se perguntando, onde que é o banco, clã? Ai, meu Deus, Puguinho! Mano, se você fizer HE nele, é God. Nossa, pulga. Irmãozinho, se você tivesse treinado... Ó, exercício. Nós vamos montar a rotininha da hora pra você, pulga. Vou chamar isso aqui de recoil 10 balas, tá? Recoil 10 balas. Que é pra você aprender o sistema do recoil de 10 balas. Pra finalizar. Três caras, pulga. Fala dele. God, God pulga, velho. Passar bangando meio sempre. Sempre passar bangando ali, ó. Caverna. Ah! Vocês lembram dele tentando estourar o balão lá no segundo armado? Mano, tá aí, ó. Viu, falando que não sei onde era banco, mas eu conheço bem os mapas, tá, gente? Você leva um diferente. Me respeita porque eu não jogo de dois eminentes pra abrir outros mapas. God, Puguinha. Você é monstro, pô. Eu não duvido não, irmão. Você é da minha comunidade. Minha comunidade é foda. Ele voltou pra cobrar o balão, velho. Ele voltou pra cobrar o balão. Muito bom, velho. God, Puguinha, velho. God, Puguinha. Beleza. Ô, Puguinha, o plant, sempre importante. Faz o plant aberto, mano. Faz o pente aberto. O ideal, se você não tiver o rolê e você tinha uma smoke, smoke a rua. Tá com a palavra de dois, mirei de mesmo, pulga. Não, não. Joga esses mapas lixo, não. Vai jogar os rolês diferentes. Olha lá, agora o plant, ó, ele fica meio fechado pra vocês. Ó. Fala do spray do pulga agora. Fala do spray do pulga agora, ó. Spray transfer. Ele saiu da roda do caminhão pro cara, ó. Aqui, ó. Ó, ele abriu e puxou, ó. Aulas de spray transfer, velho. Ele saiu do motor do caminhão pro cara, velho. Isso aí, o controle de spray invejável, velho. Mandou muito, pulga, porra. Fala pra eles, boa. Fala pra eles, pulga. Vem no bomb, porra. É o spray deslizante esse aí, God. God demais, velho. Mirinha surfista, né? Só no deslize da parafina. Lá vem, ai, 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 deu pra ver. Nossa, toma o corte. Ô, na moral, o Acapaz aqui, velho, ele foi humilhado, velho. Ele não foi amassado, ele não foi cortado, ele não foi, nossa, que bala bonita. Não, ele foi humilhado, velho. Porque se liga, ele viu, ó, ele vê o Puguinha passando, ele falou, opa, olha como eu sou lento. Aí eu vi o Pug, ó, tame. Corte, velho. Corte, humilhado, velho. E agora não pode emocionar, Puguinha. Olha lá, ó o strafe. Agora a gente precisava do strafe. Agora ele se empolgou. Agora o recoil, mano. Agora o recoil do Pulga. Ele se empolgou. Ele falou: agora é nóis. Não é nóis, beleza. Lembra que o Pulga usa 2000 de DPI 2.0 de ciência. Tem a mira mais parada do que o cara com 400 DPI. Pra provar que sensibilidade pessoal, né, mano? Prova mais do que nunca sensibilidade pessoal. Pro cara funciona. Na moral, você foi pulgado, velho. Você foi pulgado, velho. E lá vai de novo. E ele vai na confiança. Esse pique aqui que você tá fazendo, pulga, é errado, irmão. Já pode prover o pulga pra carrapato? Pode. Está sugando sangue de todos. Beleza. A ideia da molotov não é ruim. Tem um parceiro ali pela ligação. Aí, ó. Strafezinho God. Beleza, pulguinha. Amassou o P90, velho. Puxa P90 ruim. Fala pra ele, ó. Puxa P90 ruim. God. Ó a mira do pulga. Aí. Amassou ele, Puguinho. Pô, o Puga ele foi pra cima. Eu achei que, mano, tinha sido, sei lá, né? Jogando mais safe, nada. Ele tá indo pra frentex mesmo. Olha. Faltou, hein? Faltou reflexo. Mas aqui, Puguinho, ó, uma parada que é importante. Feedback legal.
Por mais que você tenha tido confiança de abrir aqui, velho, essa abertura é sempre favorável pro AWP que tá cravado, tá? Então, assim, você pode acabar morrendo muitas vezes de forma, né, ali despretensiosa. Você não vai esperar e vai acabar tomando uma. Não pode. Tomar esse cuidado, meu rei. HEzinha na meiuca. Nossa, a HE vai machucar alguém. Se vier alguém pra frente, machuca. O cara tá com um rojão, velho. Olha lá, não viu o cara de novo. Ó, olha o capaz agora pensando. Caralho, eu já me fudi uma vez nisso aqui, né? Olha lá, viu? Ai! Beleza, o Júnior cravou, vai chegar junto. Tentou frear indo pra esquerda. Não é uma má ideia, mas precisa lembrar que freagem, a frenagem você tem que dar o tapinha, né? Isso mesmo, Pulga. Fala, puxa pra 90, ruim. É isso mesmo. Normalmente os caras falam que é só os ruins que dá 100, né? Mas você tá amassando, velho. Beleza, acabou tomando tag, mas aí de novo. A gente vai treinar essa frenagem, tá? Olha lá, falta do surf, ó. Ele vai fazer o pulo, ele passa meio longe, ó. Ele não consegue fazer a curvinha no ar. Isso aí é falta de coordenação motora, viu, Puguinha? Isso aí nós vamos corrigir, velho. God, beleza. E o Júnior na terceira facada do jogo. Você é pra desestabilizar os adversários, é isso mesmo. Você tem que falar, puxa P90, é ruim. Ó, uma dica, Puguinha. Onde você tá indo aqui, irmão? Você tá indo numa posição onde você não tem saída. Essas posições é onde a gente chama de posição de Nilba. Não é que você é Nilba, tá? O nome da posição é Nilba. Por quê? Porque é uma posição onde você vai ter que trocar tiro. E posições Nilba, você, mano, você tem que estar muito bem armado ou esse round não deve, tipo assim, ser um eco seco. No pistol, é um round que vale muito a pena você manter essa luz pela longa distância, certo? Então, cuidado. Pulga level 1 mesmo, é assim. Gil, a frenagem é só A mais D ou se só soltar a tecla também funciona? A frenagem é dando tapa na tecla contrária. O soltar a tecla é desaceleração. Desaceleração você perde precisão do mesmo jeito que se você estivesse andando, tá? Você só vai ganhar precisão quando sua velocidade chegar a 70. Quer saber como sua velocidade chega a 70? Você olha o show pós 1, ali em cima vai aparecer véu. Aí você vê ali onde está a sua linha. Aqui, como você se posicionou numa linha onde você não tinha, né, outro espaço pra ir, quebrou. E você, mano, no pistol você compra tudo. Você comprou uma flash pra jogar e não usou. E você comprou e deixou 200 no banco ainda com o defuse na mão. Amassa ele, Puguinha. Um HS só, concentra. FZX, beitado com sucesso. Você foi humilhado. Ó, Pulga, de novo, você se colocando em posição Nilba, ó. Onde você vai ter que trocar até o fim, saca? Aí, beleza. Você quis abrir, você fica paradinho, de espaço, você quer, né? Conseguir matar o primeiro. Ó, o cara tá passando rua ali, vai dar brecha, né? No caso. E ó, o Pulga, falou, oxe, sou eu. Ô, Pulguinha, tem que aprender a usar o fone, hein, mano? E aprender a parar de atirar andando. E o cara fez um smoke da hora pra você, ó. Focou muito na arma e esqueceu do round, ó. Se virou, mano, completamente exposto, velho. Você se expõe muito, velho. Essa exposição, mano, ela tem a ver, sim, com a falta de noção de jogo no começo? Tem, tá? Mas, assim, você precisa ter uma noção de, tipo, de parar com isso quanto antes. Oh, spray bom, hein? Puguinho, ó. A sala de mira foi razoavelmente boa, mas você trava a mira do lado do cara. Falta ter essa ideia. Ó, Pulga, para de pular, mano. Aqui, ó, pra você, ó. Movimentação objetiva do TOGS na tela pra você, meu parceiro. Tá em ar, né, meu mano? Apaga a mola e ajuda o parceiro. Apaga a mola e ajuda o parceiro. Tem que ser assim. Ele vai nas costas. Também tá bom. Não é ruim, mas podia ter sido melhor. E avançou. E vai. Ó o foco na arma, ó. Ele foi focadão na arma. Poucas. Beleza, escutou o cara. Abriu consciente na mira, só segurou o sprayzão. Entra atento. Que é uma coisa que não aconteceu. Agora vai vir o 3K do Pulga? Não, né? Tem mais um round. O cara apagou a molo, beleza.
Vai pegar a linha. Levou o primeiro ainda. Tem mais um que pode levar. É pra acabar. Ô, pulguinha. Segurar o spray, né, irmão? Beleza, foi bom. Foi bom. O que, que a gente vai observar, né? Tá, mano, primeira coisa que a gente vai falar é movimentação básica, né? Vamos dar. O que, que a gente vai ter trazer aqui? Primeiramente, mano, é, de CT é o lance da exposição, né? Nitidamente ali o pistolzinho. Pô, veio para frente necessariamente. Depois teve o armário do fundo que veio trocar tiro numa posição que, mano, é completamente desfavorável aqui no caso. É, o uso de bombas ele tem que ser um pouquinho pensado também. Podia usar mais as bombas. Não tá usando muito. Saca? Tipo, uma parada que, tipo assim, mano, dá pra caprichar na evolução do game sem necessariamente perder essas ideias, né? Tem condições de fazer isso de uma forma bem decente, inclusive. Então, assim, tem que ter esse ponto. É, o outro ponto é, mano, a coordenação motora, né, no caso, que é o surf mais o aimbot. Eu acho que, assim, coordenação motora, uma parada que vai te ajudar é você só ficar fazendo aqui, ó, strafe, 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 tá ligado? Então, tipo assim, é strafe com a mira no mesmo lugar. Saca? Por quê? Porque se você estreifar assim, que é o que você tá fazendo assim, no caso, tá ligado? Tipo, você vai abrindo, você vai dando meio que tranco. Então assim, mano, chega aqui, ó, crava a mira na lâmpada, por exemplo, fica segurando a mira na lâmpada, ó. Saca? Isso é o que você deve fazer no aimbot, lá segurando a cabeça do boneco. Essa é uma ideia. O posicionamento de mira, ele tá um pouco abaixo, mas isso é bem normal no começo. É, acho que é uma parada que você vai melhorar com o tempo, se você melhorar os outros fundamentos, no geral, né, no caso. É, você é um pouco afobado. Tipo, nitidamente dá pra perceber sua afobação. Isso também é normal em patentes mais baixas, nível mais baixo. Mas o jeito de controlar isso, mano, lembrando que isso é só um jogo, tá ligado? Não precisa ter medo de errar. Você tá, mano, felizmente você joga lobby com uma galera muito da hora, que é os caras dos Juzeirinhas lá, mano. Olha o Merchan, né? No caso, mas exatamente pelo fato da galera não ser troll, não ficar chutando, tudo mais, que você pode, mano, se dar o luxo de aprender com calma, tá ligado? Então assim, mano, joga com paciência, não tem... Não fica com ideinha diferente, não. Tipo, porra, mano, se eu encerrar, os caras vão me xingar, velho. Então aqui, ó, outra coisa, mano, reload excessivo, né? O reload excessivo é uma parada que você vai ter que melhorar. O posicionamento de mira é algo que, mano, se você se assistir mais, você vai começar a aprender onde você tem que colocar a sua mira, porque você vai começar a lembrar, pô, eu morri dessa vez, porque minha mira tava aqui e não aqui, saca? Então assim, você tem essa linha. Tomar cuidado com o lance da exposição, o lance do fundo aqui, você fez uma vez, o lance do pistol, é, de TR também, às vezes, mano, você tá com foda-se, você vem aqui, mata um cara e você caga pro resto do bombe. Tem que ter atenção, mano, você tá no jogo, tá ligado, mano? Matou o cara, tal, mano, pode ter outros caras ainda, tal, beleza, aí você vai baixar, quer trocar, beleza, aí faz sentido, mas você precisa ter esse rolê. A coordenação motora, agora a gente vai falar um pouquinho, e o recorde de 10 balas, agora, mano, é tudo tá em botão, velho, que é tudo coordenação, é tudo questão de mecânica básica, né, então a gente vai se desenvolver junto. Então assim, mano, primeiramente, pulguinha, pra melhorar seu strafe, mano, pick and spray walls, tá ligado já desse treininho que eu acho, que é, mano, você vai só chegar aqui, ó, ficar aqui, ó, treinando a ID. Até, né, mano, conseguir fazer o rolezão aí, até estabilizar a mira aí, no caso. Certo? Vai ser essa linha. Você vai ter esse ponto que eu acho que é o mais importante. Então é a ID, a ID, a ID. Uma coisa que é importante você lembrar, mano, no seu strafe, é que A, você solta, olha lá o CL Show Post que eu tinha falado, ó. Pra galera da velocidade. Quando você tá com o A pressionado e você solta o A, você desacelera a velocidade. Olha lá, ó. Soltei, ele vai desacelerando. Quando você dá um tapa contrário, a velocidade vai insta pra zero. Certo? Então você vem e dá um tapa contrário. A velocidade reduz pra zero. Isso é o que a gente chama de frenagem do boneco. Certo? Isso é movimentação básica. Então o que, que você vai focar, meu mano pulga? Toda vez que você for dar o strafe, é dar, ó, é um tapa em cada tecla. Não é mais assim, ó. Saca? É tipo assim, mano, é um rolezinho aqui, ó. Então aqui, como que é o rolê, mano? Você vai focar, basicamente, em frear o seu boneco e não necessariamente e só estreifar. Gil, você tira o dedo da outra movimentação antes de atirar? Tipo assim, tô indo pra esquerda, eu só aperto D ou eu tiro o dedo do A e aperto D? Tira o dedo do A e aperto D, senão você desacelera também. Se você segurar a tecla, você vai desacelerar. Desacelerar acontece isso aqui, ó. Pum. O esquema é fazer tec, tá ligado? Tipo, tec. Tec. E não, tipo, saca? Eu tô fazendo as onomatopeias, muito legal, né? É tipo um carro desacelerando. Ele faz parou. Fechou? Então aqui, ó, você fez esse rolê do AD, já é um bom começo, tá? Você vai dar essa primeira criação que é pra pegar o strafe, né? Então aqui você vai meio que aprender a fazer esse rolê. E nesse caminho, ô pulga, você vai treinar o seu strafe shot. Que é aqui, ó, é você coordenar a sua mira junto com o seu AID.
certo? É aí onde você vai usar o seu mouse junto do seu teclado e para treinar a coordenação motora. Isso é o primeiro ponto que você vai fazer. Isso funciona para WP? Cara, funciona, mas não é o treino mais recomendado para W, tá? Então assim, você vai fazer essa linha aqui que eu acho que é importante, que é o básico no aimbots. O que você vai ter que fazer com movimentação, eu acho que além desse strafe aí no caso, é usar um pouco mais do surf. O surf eu acho que já está familiarizado, mas antes do surf, deixa eu te mostrar o recoil de 10 balas. O recoil de 10 balas vai funcionar de que forma, tá? Isso são 10 balas do rolê. O que você tem que fazer com essas 10 balas? Controlá-las para mantê-las o mais centralizado possível. Certo? Então você vai treinar o seu recoil, em vez de treinar 30 balas por vez, você vai treinar segurando 10 delas. Por que que é importante isso? Porque quando você for matar um boneco, se sua mira estiver bem colocada, você não vai precisar do que mais do que 4, no caso, para citar. Então você vem, ó, sempre utilizando 10 balas por vez. E se você perder a mira do boneco, você vai parar de atirar para atirar de novo, certo? Prefiro fazer com 12. Não tem problema, dá pra fazer com 8, com 12, com 6, com 4, com 2, tá ligado? Se você quiser fazer tipo, mano, fazer um... Também válido, tá ligado? É estilo. Mas não adianta você falar pra ele fazer com 12 se ele não controla 4. Então assim, sempre que você for fazer esse toque das 10 balas, você vai começar a perceber que o seu spray ele vai passar a ser mais controlado, certo? Com o tempo, o seu spray ele vai começar a ter mais força, entendeu? É a ideia. E você tem que ter frequência, é isso. Gil, deixa eu pontuar uma coisa aqui. Treino é frequente pra melhorar. Não adianta fazer só uma vez ou outra esperar uma melhora gigantesca, mas também não precisa gerar. Digo isso porque conheço, digo sem maldade. Ah, sim, mas tá certo. É questão de você ter uma frequência. Se você fizer, mano, 10 minutos por dia de cada uma dessas paradas, meia horinha que você faz por dia, da hora. Pô, Gil, não tenho meia hora. 5 minutos de cada, tá perfeito. Gil, não tenho 15 minutos. Então faz 5 minutos de um, 5 minutos do outro, e no outro dia você mescla pra fazer isso. Saca? Então assim, ó, quando você tá fazendo essa linha de movimentação e tiro, você vai melhorar assim, falando bem básico, Pulguinha. Você vai dar um boost de, mano, 300-400%, porque isso é movimentação básica, mecânica básica. Essa mecânica básica amassa todos os caras de level 10, 12 ali fácil, tá? Então é essa ideia. Então assim, ó, o ponto que você tem que fazer nesse contexto é isso. Manter o strafe, vai melhorar o strafe, e o lance de você jogar outros mapas e tal, e treine smoke também offline, tá? Essa é a ideia. E agora a gente vai pro mapa How to Surf, que é pra fazer da movimentação, que eu acho que a movimentação básica ela é mais importante, tá? Então aqui, ó, movimentação, Pulguinha. Lembrando, na direita você vai usar o A, que é a ida pra esquerda, certo? E na esquerda, você vai usar o D indo para a direita, para se manter na rampa. Se você entrar na esquerda, andando para a esquerda, aqui no caso, você vai cair. E mesma coisa, se você entrar mirando para a direita, você vai cair. A esquerda, você indo pela esquerda, você vai usar o D. Pela direita, você vai usar o A, certo? O nome desse mapa é How to Surf. Tá aqui, ó. How to Surf. É um surf map. É um mapa básico de movimentação. E o uso, Pulga, mouse. Tá? O mouse é o que te direciona para todos os lados. Então, quando você for entrar na rampa ó, usando o A, não adianta você só usar o A e parar. Se você usar o A e movimentar o seu mouse para a esquerda, o seu mouse vai para a esquerda. Então, se você usar A e D e virar o mouse para a direita junto, ele vai fazer a mesma coisa, ele vai ter o gap. Então, assim, ó, movimentação específica, que é aqui, ó. Quer ver? Eu vou colocar aqui, ó. Ó, mas basicamente, ó, é o A e D aqui, certo? O A e D. Você vai fazer, ó, sempre mexendo o mouse junto. Então, mano, onde eu vou, ó, é a ID e o rolezinho junto aqui, certo? De onde compra um pad desse? Kabum. É, você pode comprar Kabum, Pshaw, é o MM350 da Corsair. Tá? Então, assim, ó, você vai fazer isso aqui, ô Pulguinha, 5 minutos por dia, velho. Se você quiser melhorar rápido, usa o NoClip pra ir direto lá no 5C, ó. Aqui, o 5A no caso, ele tem as duas rampas aqui, ó, diretas. Então, você vai conseguir fazer nele, ó, de vai e volta. Vai e volta. Isso tudo usando só o D aqui e o A no caso. E aí depois você vai voltar para a mesma rampa para mudar o lado também do que você vai fazer, para não ficar só num lado, né? Então, só fazer, ó, A, agora fazer o D. Fazer o D, ó. Opa, vazou. Então aqui, ó, fazer o D. Então, pô, fazer o D. Fazer o D de novo, fazer o A agora. Então isso você vai fazendo até movimentar
de uma forma, mano, extremamente orgânica, tá ligado? Você tendo essa movimentação orgânica sendo feita, velho, acabou. Acabou. A partir do momento que você tiver isso aqui bem coordenado, você vai colocar sua mira onde você quiser andando, tá ligado? Então, assim, é perfeito pra você ter essa noção. Eu sei que o Presser te passou esse mapa, porque o Presser é o meu aluno há muito tempo, velho. E eu uso esse mapa há muito tempo. O Momentinho que tá aí no chat também. Foi o primeiro cara que contratou as análises de Juzeira. Contratou 5 de uma vez só, né? Brabo. Então, assim, você vai utilizar esse mapa pra fazer movimentação básica, tá? A movimentação básica é esse lance do surf, do ID e tudo mais. Então você vai utilizar ele e fazer 5 minutinhos por dia. Uma coisa que vai te ajudar também é abrir o mapa que você tá jogando, overpass, mirage, porra toda. E enquanto você treina a bomba, você pode fazer o treino de movimentação já. Você já pode se movimentar treinando legal, entendeu? Então aí você consegue fazer e ter essa linha. É basicamente isso.